Olá, tudo bem? Que tal curtir uma piscina no dia de calor com a família e os amigos? Eu não tô falando de obra ou despesa cara, não. Eu tô falando da piscina Life Zone. Olha como ela é fácil e rápida de você montar. Separe tudo o que você vai precisar. A piscina, o filtro, os tubos de filtragem e braçadeiras, tampões de vedação e filtros de partículas grandes. Antes de mais nada, escolha um lugar amplo e bem nivelado para colocar a sua piscina. Esse aqui está perfeito. Limpe bem o lugar escolhido. Tire as plantinhas, pedras, galhos ou qualquer outra coisa que possa furar ou danificar a sua piscina. Se preferir, você pode colocar um forro. Ele vai ficar por baixo, protegendo ainda mais a estrutura. Desdobre cuidadosamente e estique bastante para ela ficar bem lisa na superfície. Agora vamos começar a montagem pelo filtro, mas atenção, escolha bem o lugar onde irá fazer a instalação, porque a parte elétrica que irá ligar o seu filtro deve ter distância de no máximo 3,5 metros da região da piscina. Vamos lá! Conecte os tubos a essas braçadeiras e aperte bem. O tubo de sucção de água deve ser conectado na válvula mais baixa. Já o tubo que devolve a água, que é esse aqui, deve ser conectado na válvula superior da piscina. Mantenha as duas válvulas, a de entrada e a de saída, fechadas. Para isso, utilize os tampões. Com a ajuda de uma bomba de ar manual ou elétrica que você tiver em casa, encha a borda superior da sua piscina. Agora, ligue a mangueira e comece a encher, que ela irá se nivelar sozinha. Mas para termos total garantia, aqui vai uma dica. Antes de encher totalmente a piscina, coloque 1 ou 2 centímetros de água, só essa quantidade mesmo. Depois entre e comece a esticar as rugas ou dobras que existirem no chão, sempre do centro para a lateral. Por fora da piscina, você também pode esticar o fundo puxando as laterais. Depois, continue a encher a sua piscina normalmente. Ela já está tomando forma. As paredes da piscina começarão a subir à medida que for enchendo de água. Encha até chegar abaixo da borda inflável, que é 80% da sua capacidade. Antes de usar o filtro, retire o ar, abrindo e fechando a válvula superior. Fica a dica, quando você for usar a sua piscina, não esqueça de desconectar o filtro da energia elétrica. Para fazer a limpeza, retire o tampão interno que veda a passagem de água e coloque o filtro de partículas grandes. Ficou pronta! Super fácil, qualquer pessoa pode montar. Agora eu vou pegar o biquíni para curtir a minha piscina. Um beijo, tchau!